sou a Tetel, coração de papel. Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Em comemoração ao Dia da Árvore, que é dia 21 de setembro, a historinha hoje é A Árvore Generosa. Vem comigo, já vai começar. Era uma vez uma árvore que amava um menino. E todos os dias o menino vinha e juntava suas folhas e fazia coroas, imaginando ser o rei da floresta. Subia em seu tronco, balançava em seus ramos, comia suas maçãs e brincava às escondidas. E quando ficava cansado, descansava em sua sombra. Ah, o menino amava aquela árvore como ninguém. Mas o tempo passou, o menino cresceu e a árvore ficou cada vez mais sozinha. Um dia o menino voltou e a árvore, muito feliz, falou: "Anda, menino, vem! Vem subir no meu tronco, balançar nos meus ramos, comer as minhas maçãs e descansar na minha sombra." O menino disse: "Não, eu já sou muito grande para brincar, estou crescido. Agora eu preciso comprar coisas e me divertir. Eu preciso de dinheiro. Você tem dinheiro para me dar?" A árvore falou: "Não, eu não tenho dinheiro. Eu só tenho folhas e maçãs." "Pega as minhas maçãs, leva para a cidade e ganha seu dinheiro. E aí serás feliz." E assim o menino fez. Subiu no tronco, pegou as maçãs e as levou para a cidade. Mas o menino ficou longe da árvore muito tempo e a árvore ficou triste novamente. Até que um dia o menino regressou e a árvore, estremecendo de alegria, falou: "Anda, menino, vem! Sobe no meu tronco, balança nos meus ramos, come as minhas maçãs, descansa na minha sombra e vem ser feliz." "Eu estou muito ocupado para subir em árvores", disse o menino. "Ah, eu quero uma casa para viver, quero mulher, família, filhos. E para isso eu preciso de uma casa. Você tem uma casa para me dar?" A árvore disse: "Não, eu não tenho casa para te dar. A floresta é meu abrigo. Mas podes pegar os meus ramos, constrói a tua casa e assim serás feliz." Assim o menino fez, cortou os ramos e levou para construir a sua casa. Mais uma vez o menino separou-se da árvore. E quando voltou, ela ficou tão feliz que mal conseguia falar. "Anda, anda, anda, menino, vem brincar, vem brincar." "Ah, eu tô muito velho e triste para brincar. Eu preciso de um barco para me levar para bem longe daqui. Você tem um barco para me dar?" "Corta meu tronco e faz o barco", disse a árvore. "Assim poderás viajar para bem longe e ser feliz." O menino cortou o tronco, fez o barco e partiu. E a árvore ficou feliz. Mas não muito. Muito tempo depois, o menino voltou. E a árvore disse: "Desculpa, menino, mas eu não tenho mais nada para lhe oferecer. Tudo se acabou. As maçãs se foram." "Ah, mas os meus dentes estão enfraquecidos demais para comer maçã." "Eu também não tenho mais ramos para você se balançar." "Estou cansado demais para ficar me balançando em ramos." "Também não tenho mais tronco para você subir." "Estou velho demais para ficar subindo em troncos." "Ah, desculpa, menino. Eu sempre gostei tanto de ter algo para lhe oferecer, mas não me resta mais nada. Sou apenas um velho toco. Desculpa." "Já não preciso de muita coisa", acrescentou o menino. "Apenas de um lugar sossegado para sentar e descansar."
Então a árvore, se esticando toda, respondeu: pois bem, um velho toco é ótimo para sentar e descansar. Anda, menino, anda! Senta aqui e descansa! E foi o que o menino fez. Sentou e descansou. E a árvore ficou feliz. Vamos refletir um pouco sobre essa história? Ela tem muito a nos dizer. Beijinhos e até a próxima!